Salve galera, tudo bem? Hoje eu estou aqui em Sorocaba, queria convidar vocês para visitarem comigo a oficina do Clodoaldo Pirajá, onde ele tem a luthieria dele, a oficina. Vamos ver ele trabalhando nos violões? Vamos lá então. Aí galera, esse aqui é o Clodoaldo Pirajá. Fala Pirajá, tudo bom? Epa, beleza? Prazer é todo meu de receber você na minha oficina mais uma vez, um grande irmão. E aí galera? Obrigado por ter vindo novamente conhecer o trabalho aqui. Vamos lá. E aí? Vamos visitar aqui? Vamos lá. Aqui é uma bagunça geral, hein? Tem problema? Vamos lá. Onde é que deixa não eu mostrar é? Primeiro aqui os trabalhos que eu tô fazendo, né? Primeiro, vou mostrar o nosso próximo trabalho, né? Que é esse tampo aqui. Nossa, que lindo. Que já tá dedicado, tudo, né? Esse é um tampo de quê? Pinho alemão. Ah, olha só. Legal. É o sistema de eletreliça. É, muitas pessoas até perguntam: Pirajá, você só faz violão de treliça? Não, não é isso. Eu faço violões Hauser, faço treliça, faço vários tipos, né? Depende do cliente. Realmente, esse aqui é um violão que é mais explosivo, a treliça dá mais explosão, né? Mas isso depende de cada cliente. E esse violão, esse tampo vai ser para um violão de 6 ou de 7? 7. É para uma pessoa que vocês conhecem. Ah, cadê? Ah, olha só! Que maravilha! Aí, vamos ver no tap tone, ver o som que vai dar? Vamos ver? Ah, é isso aí. É um tampo que você percebe que está amarelando já, né? Você disse que ele é pinho? Antigo. É pinho alemão esse aqui. Ah, que legal. E olha os veios dele, que lindo. Nossa. Nossa, que beleza, hein? Aí vamos... Deixa eu mostrar a pala. Uhum. Essa pala aqui. Esse aqui vai para um rapaz lá... Esse aqui vai lá para Finlândia. Que beleza. O seu está aqui embaixo, esse aqui. Olha, nosso próximo projeto, ó. Tem um reforço, depois aqui vem um... Essa madeira branca você não colocava, né? Não, foi uma série especial, novo. Ah, que legal. Esse aqui é o ébano, né? Ele vai aqui e tal, né? A famosa madeira preta? Isso. E ele tem super sonoro também, ó. Puxa, escolhi aqui que é de melhor. Que legal. E aí a inovação agora... É que eu estou fazendo agora a tarraxa, a colocação das tarraxas um pouquinho diferente do que você tem. Você mudou a furação? Mudei. Foi assim, quem me aconselhou foi o Demando Costa, fala bem a verdade. Ah, que legal. Ele falou: olha, Pirajá, faça assim que dá mais tensão nas cordas, nas primas e tal. Eu não vou forçar muito. Ah, para não ficar no lugar. Ó. Paralelas, né? Isso. Paralelas não. É, também fica, e fica centralizado e tudo, poxa, né? Que legal. Então, isso é uma ideia. Não é minha, né? Já vem isso, né? Se não me engano, essa é uma ideia do violão russo, não é? Que ele, né? Que ele viu. Não tenho certeza. Ele me falou, né? Uh-huh. Daí eu tô seguindo legal essas ideias, porque ele tem muita experiência, né? Uh-huh. Aqui, por exemplo, as laterais do nosso próximo violão estão aqui na forma, né? Ah, olha que madeira, coisa mais linda. Deixa eu tirar elas aqui. Ah, é? Eu tô montando ainda. Ah, ainda não tá, você não tá colando. Não, tá só descansando um pouco aqui, né? Tá. Mas olha. Nossa, que beleza. Desenho, puxa. Olha que beleza a madeira. Nossa, muito linda mesmo. Puxa. Linda essa mecha aqui, não brancal. Sei como é que é o nome disso, né? É, bastante, vai ficar quase igual, vai ficar com um pouco brancal. Brancal. Mas eu vou fazer o máximo para ficar, né, certinho, né, para ele ficar. Mas eu aqui, acho ó, bonito aquele brancal, né? Brancal, vamos ver. Essa aqui é uma madeira que vem do Nordeste. Ah, é? É um jacarandá chamado violeta. Oh, um jacarandá super especial. É bem difícil de encontrar. Uhum. Então, é um trabalho especial para um músico especial. Eita! Obrigado. Olha, se desse para vocês sentirem os aromas aqui das madeiras, é muito legal, viu? Principalmente o jacarandá. E aí, então, Pira, leva a gente para conhecer sua oficina. Vamos lá. Onde você faz a madeira chorar. Olha aqui. Olha só, olha a bagunça. Eita! Eu adoro essa bagunça. Nada, tá muito organizado. A bancada que eu mais utilizo é essa aqui. Uh-huh. Então, e aqui minha agenda eletrônica. Olha só! Daqui a pouco você tem que trocar essa agenda, porque não cabe mais
De tanta informação, né? Aqui tá colando esse violão que vai pra Portugal. Que beleza. Pra quem? Pro José Ferra? Pro amigo dele. Ah, que legal. Foi bacana que você indicou pra ele, que ele legal. Indicou pra outro. Que beleza. Aqui é pra fazer o formato parabólico, né? Pra fazer a curvatura lá da do fundo do violão. Do fundo. Que legal. Tem ali um colando, ó. Ah, olha só. Maravilha. Ah, então tá explicado como é que o violão fica arredondado fica atrás, né? Tem luthiers que não gostam, eu vou deixar reto. Uh-huh. Eu prefiro ele curvadinho. Uh-huh. Cada um tem um gosto, né? É. Na verdade, não existe uma verdade única. Sim. Todo luthier tem a sua. Total. Né? O importante é que eu faça o violão e o músico fique contente. Uh-huh. Isso é a verdade maior. Tá, né? Certo. Aqui eu... Isso é uma lixadeira? Isso. Uh-huh. Desengrosso, né? Desengrosso. Isso é pra você, tipo, afinar o tampo? Isso. E a minha escuradeira, plana, máquina... Maravilhosa, todas as máquinas são perigosas, tem que tomar um compressor bem pequeno. Nossa. Gigante. Esse compressor é pra você envernizar? Isso. A minha sala de pintura não tá aqui, tá lá na frente. Entendi. Tá fechado aqui, mas vai, a oficina continua pra lá. Certo, certo. E... Isso é uma serra circular, isso aqui? Serra de fita. Serra de fita. Serra circular é a única máquina que eu não tenho. Ah, deu pra perceber que eu entendo muito bem dessas coisas, né? Eu tenho um pouco de medo de serra circular, então eu não uso. Tá certo. Mas assim, todas as máquinas são perigosas. Tem que ter respeito pela máquina, claro, sempre. Claro, claro, claro. E aqui, por exemplo, as bancadas, né? Tudo. Uhum. Ainda, acho que não vai dar pra você visualizar aqui, mas... Aqui tem um chãozinho aqui que a gente planta algumas que legal, coisas. Tal. Vai até lá no fundo. Isso. E ali no fundo que fica a minha... É uma estufa aqui, Guerra? É, isso, para fazer pintura. Exatamente. Muito legal. E você tem alguém que te ajuda aqui? Meu pai. Ah, depois a gente tem que mostrar ele, hein? Meu pai, ele me ajuda. Beleza, um esmeril ali, é isso? Isso. Aí, aqui algumas coisas de... Suas químicas aí. Isso, exatamente. Alquimia. É, isso aí. E ali os... Ah, os bamba da guitarra, isso, hein? Fanny, Eddie Timmons, Steve Vai ali, não é? Bobby, George Benson. George Benson, nossa, mestre. É o cara, né? Você acredita que ele falou que eu não sou guitarrista, eu sou cantor. Misericórdia. Muito bem, e eu sou astrólogo. Olha só. Tem uma violonzada aqui também, hein? Esse violão que eu queria te mostrar. Uhum. Esse aqui, ó. Opa! Vamos ver. Esse é um violão teu de que ano? Acho que é 2012. Vamos ver. Lá vão seis cordas. Bom, claro, você tava Jacarandá com o mestre Edson Lopes. Tava com ele. Que isso. Beleza. Aqui é cedro, né? Cedro. Isso. Tem o. Estava também com o Roberto, que é um amigo que tocou com o Edson. Entendo. O Chesk. Entendo. Nossa. A corda já tá um pouco batidinha, tá, né? Já mesmo assim, já você percebe que... Bom, mas tem uma profundidade, hein? Ah, eu quero experimentar um pouquinho. Olha que facilidade pra tocar nesse violão. O Edson gosta também, ele fala que tá que é macio. Nossa, que límpido o som, né? Que corda que tava nele? Pesadário. Fácil de tocar. Obrigado. Que legal. E você tá vendendo esse violão? Vai, isso. Ah, legal. Isso. Porque aí o dono encomendou outro, né? Uh-huh. Ele quis um double top. Aí ele falou, olha, já tem três violões meus, né? Eu com quatro, ele falou assim, vou deixar um para pegar o double top. Só que o double top vou fazer vai daqui uns dois meses. E aqui as rosetas que meu pai está fazendo aqui para mim. Olha! Ó. Nossa, muito bonito. Olha. Poxa. Meu pai, pai que faz. Que desenha é arte e faz. Isso. Que legal. Essa aqui eu ajudei, algumas eu ajudo, né? Uhum. Olha, tem algumas aqui, ó. Olha que linda. Essa vai para Portugal. Linda. Essa daqui, deixa eu ver.
Porque essa aqui é minha padrão, né? Essa aqui é sua padrão, é feita aqui também? Feito. Não, não sou eu que faço, tá? Sim. Estamos aqui com o pai do Pirajá, seu Gentil Pirajá. É ele que é o artista que faz as rosetas, aquelas rosetas que a gente viu tão bonitas. Parabéns, viu, seu Gentil? Lindo. O senhor trabalhava com marcenaria? Não, assim? Não, né? Profissão é eletricista. Puxa vida, olha só como é, né? Ali está a senhora mãe do Pirajá também. Ixi, eu soubesse de mim. Imagina! E agora, olha só o que eles preparam pra gente aqui. Um cafezinho aqui. Que beleza, hein? Casa do interior é isso aí. Muito obrigado, viu, pai? Isso aí, galera. Estamos aqui finalizando a nossa visita aqui com o Pirajá. Muito obrigado, foi um prazer. Agradeço. E é muito interessante saber um pouquinho, né, da arte do luthier, né? Poxa, eu fico feliz porque tem gente que não gosta de mostrar, eu mostro todos os detalhes, porque eu acho que tem que ser um trabalho divulgado. Claro. Pra fazer uma corrente do bem mesmo. Com certeza. Um luthier conversar com o outro e colocar em prática as ideias, porque a gente só tem a ganhar. Por quê? Porque esse trabalho vai pro músico, né? E o músico vai mostrar a alma dele. Exato. Só que primeiro já coloca minha alma aqui. É, né? Com trabalho certeza. Você na música vai preencher uma arte complementando a outra. Exatamente. E eu só tenho a agradecer a você, Penese, pelo carinho, pela confiança de Imagina. Sempre. É um prazer. Obrigado. É um prazer. E fica o nosso abraço a todos vocês, todos os luthieres que fazem essa arte tão bonita que é construir um instrumento. Muito obrigado, Pira. Um abraço. Obrigado. Valeu, gente. Salve, galera. Tudo bem? Bem-vindos ao meu canal, eu sou Alessandro Penese. Eu te peço para se inscrever no nosso canal, ativar o sininho e curtir nossa fanpage, beleza? Me sigam também no Instagram, porque lá tem conteúdos exclusivos diariamente, ok? @AlessandroPenese, bem simples. E os links estão todos na descrição do vídeo, ok? Grande abraço e até a próxima!